Então, pessoal, a Space Fox aqui, ó, tá? O cliente reclama de um vazamento de água, tá? Esse carro ele fez troca de correia dentada aqui na oficina, né? Esse carro ele chegou com um barulho muito forte no motor, né? O cliente até pensou que era um defeito mecânico, tá? Então ele ficou meio preocupado porque ele falou que já tinha feito esse motor já, né? Já tinha feito cabeçote, motor, né? Em uma outra cidade. Então ele ficou preocupado com isso, mas era a bomba d'água, tá? A bomba de água estava estourada, tá? E por muita sorte não arrebentou a correia dentada, tá? Mais um pouco aí tinha arrebentado a correia dentada. Graças a Deus que ele conseguiu chegar a tempo aqui na oficina, né? E é pra gente corrigir o problema. Então a gente corrigiu o problema da bomba d'água, trocamos a bomba de água, correia, tensor, né? Lavamos todas essas capas aqui, tá? Fizemos um serviço aí gabarito pro nosso cliente, tá? E junto a gente trocou o reservatório, tá? A gente trocamos o reservatório de expansão aqui, tá? E ele volta hoje, após aí uns 5 meses, né? Para ver um vazamentinho de água. O cliente está reclamando de vazamentinho de água, tá? Eu já vi aqui que também tem um vazamentinho de óleo, tá? Aqui na região aqui do sensor do interruptor de pressão de óleo, tá? É muito comum esses interruptor vazarem óleo, né? Então aqui a gente vamos passar para ele para estar substituindo esse interruptor, porque ele está vazando óleo no chicote elétrico inteiro, tá? E aqui, pessoal, com a nossa bomba aqui de pressão aqui, ó, tá? A gente está injetando uma pressão de 1 bar, tá? 1 bar de pressão aí, ó, tá? E a gente já descobrimos onde é o vazamento de água, tá? Olha aí, ó. Vazamento de água, pessoal, é nessa abraçadeirinha aí, ó, tá? Nessa abraçadeirinha aí, ó, tá? Então a gente vamos apertar ela aqui e já vai ser resolvido o problema, tá? Então, pessoal, aqui a manutenção a gente vamos seguir, vamos dar sequência aqui. Outra coisa que esse cliente também reclama é um barulho na direção hidráulica aqui, ó. Tem um barulho, um ruído, né? A gente vamos checar quanto ao fluido, qualidade do fluido, né? Vamos ver essa questão aí, tá? O cliente reclama de um barulho aqui na direção e ele falou que está incomodando muito, tá? Então a gente vamos ver isso aí. Depois a gente vamos tirar o carro para fora, lavar tudo isso aqui, tá? Jogar produto, lavar para deixar tudo limpinho aí, isso aí, tá bom? Então é isso aí. Bora seguir no serviço aqui. Então, galera, a Space Fox aqui ela tá fazendo um barulho, ó. Olha só. Não sei se vai dar para vocês ouvir. O barulho parece que tem um grilo, um metal pegando, sei lá, alguma coisa, né? Vamos desligar ela, pessoal, e vamos tirar essa correia, tá? Primeiro passo aqui, ó, tirar a correia pra gente ver se é em alguma desses componentes aqui, porque se parar o barulho, né, tá em um desses componentes aqui, ó, tá? Pode ser a polia, pode ser o alternador, pode ser a bomba da direção hidráulica, tá? Então vamos tirar a correia e vamos dar uma examinada nisso aí. Bom, pessoal, eu tirei aqui a correia do alternador, que toca todas as polias aqui, ó, e o barulho sumiu, tá? O barulho parou, olha aí, ó, tá? Eu vou desligar o carro e vou mostrar pra vocês aonde é o barulho, ó, o que tá acontecendo, tá? Vou desligar o carro para não descarregar a bateria, tá? Lembrando que tá sem a correia que toca o alternador. E olha só.
Acho que deu pra ver aí, né? Então, pessoal, o que que acontece? A bomba da direção hidráulica, ela tá com folga no eixo, tá? Olha aí, ó, pastilha bem novinha, né? Então dá pra a gente voltar ela. Só que fizeram uma coisa errada aqui, tá, pessoal? Aplicaram silicone nas costas da pastilha, tá? Então o silicone, ele não vai ajudar, tá? Ele vai, sei lá, você vai passar o silicone, ele não vai dar aderência, tá? O correto aplicar na pastilha é isso aqui, pessoal, ó. Isso aqui é mais barato do que o silicone. O pessoal aplica silicone, silicone chega a custar mais caro do que isso aqui, ó, tá? Olha o nome aí, ó, silenciador de freios, tá? Evita o atrito e elimina o ruído das pastilhas, tá bom? Então esse é o produto correto para aplicar nas costas da pastilha. Não é aqui, ó. Não é aqui, tá? No material de atrito, é aqui, ó, tá? Beleza? Então até hoje tem gente aplicando silicone em pastilha de freio. Eu limpei tudo, essas pastilhas lavei, ó, tá? Fiz uma limpeza, escovei para tirar tudo o silicone que tava aqui pra gente aplicar o produto correto, tá? Então, pessoal, vou aplicar aqui pra vocês verem, ó, tá? Como é simples as coisas, sabe? E o pessoal dificulta muito as coisas, sabe? Vou aplicar pra vocês verem aqui, ó, tá? Ó. Aí, ó, pronto, tá aplicado. Deixar aqui uns 10 minutinhos para ele dar uma segurada, dar uma cura, né? Pra gente voltar pro carro. Pronto, só isso aí, pessoal. Pronto, aqui você já elimina essa questão de ruído, de vibração, tá? E na hora da montagem aqui, eu vou mostrar um detalhezinho que muita gente esquece, tá? Nessas pastilhas de freio aqui, tem um detalhezinho que é muito importante. Nesse carro aqui, pessoal, ele estava fazendo barulho bem forte na bomba de direção hidráulica, tá? Então aí a gente substituiu a bomba nova, colocamos uma bomba nova, tá? Trocamos todo o óleo da direção, da caixa, tá? A gente aplicou uma bomba aqui nova em Diva, tá? E aplicamos o óleo aqui, ó, IPF, tá? Que é um óleo top aí para direção hidráulica, tá? Beleza? Aqui a gente vamos trocar o fluido de freio, tá? Mais uma vez aí a gente mostrando fluido de freio, ó. Olha só a situação, ó. Como é que tá uma lama isso aí, ó, tá? Olha aí, ó. O fluido tá verde, ó. Tá podre isso aqui. Pessoal, vou mostrar pra vocês aqui o segredo, ó, do freio dos carros EA111, ó. Ó o segredo aqui, ó. Ó, esse é o segredo, ó, tá? Esse é o segredo, ó. Essa trava aqui, ela tem que ficar presa aqui em cima, ó, tá? Pra recuar a pastilha do disco, pra não ficar encostando no disco, tá? Agora bora fazer aqui desse lado também, ó. Olha aí, ó, tá? Ó. Olha aí, ó. Ó. Beleza? Então esse é o segredo aí, ó.
aqui agora já tá pronto já, né? Tudo limpinho. As lonazinhas aqui já trocada. Cilindro aqui também já trocado, novinho, né? Tudo arrebitado direitinho. Graxinha nos pontos de contato aí. Já tudo prontinho já. Do outro lado aqui a mesma coisa, tá? Aí, ó. Do outro lado aqui a mesma coisa, né? Tudo lubrificado, certinho. Cilindro novo. Lona nova, tudo lubrificado. Só montar e fechar agora. Galera, mais um vídeo vai se encerrando. Eu vou encerrar esse vídeo aqui, pessoal, com essa cena aqui, ó, tá? A gente tá limpando a oficina, dando uma limpada, né? Aliás, já tá limpa, a gente só tá organizando as ferramentas agora e guardando, né? Guardando nos seus devidos lugares, para iniciar mais uma semana, né? A Space tá ali fora, aguardando o dono vir buscar, ó. Ali fora ali. Olha lá aí, ó. O carro ficou top, eliminou o barulho da direção hidráulica, tá? Troca da bomba, troca do fluido de qualidade, isso é importante, tá? Colocar, quando trocar a bomba de direção hidráulica, sempre colocar um fluido de qualidade, tá, pessoal? Eu tinha um fluido aqui que era Tabajara, né? Mas o fornecedor, ele me indicou colocar um fluido de qualidade, tá? Ele falou isso aí pra mim, ó. Ele falou: Michel, coloca um fluido de qualidade porque a bomba é nova, né? Não vamos correr o risco, tá? Então, ele até mesmo fez a recomendação pra mim, tá bom? Então é isso aí. Vamos encerrar esse vídeo por aqui. Vou mostrar pra vocês aí, ó, tá? O que a gente tá fazendo, limpeza, organização. Hoje é só limpeza e organizando, tá? Muita sujeira na oficina, né? Então, a gente tem que limpar aí pra não deixar acumular, tá? Então é isso aí, pessoal. Mais uma vez eu agradeço vocês aí. Vou vir aqui para nós trocar uma ideia. Pessoal, mais uma vez agradeço vocês aí por ter ficado até o final do vídeo aí, tá? Espero que vocês tenham gostado, né? A gente sempre postando conteúdo aí, nosso dia a dia de oficina, tá? Espero que vocês tenham gostado aí. E até o próximo vídeo, pessoal. Valeu, um abraço a todos aí, fiquem com Deus.